Em 100 metros, vire à esquerda na rua Curitiba. Vire à esquerda na rua Curitiba e depois vire à esquerda na rua Pedro Nunes de Albuquerque. Cordial bom dia. Hoje, 6 de maio. Vire à esquerda na rua Pedro Nunes de Albuquerque. Em 200 metros, vire à esquerda na rua Rui Barbosa. Manhã chuvosa. Arapiraca, Alagoas. Vire à esquerda na rua Rui Barbosa e depois vire à direita na rua Expedicionário Brasileiro. Estou saindo aqui do Hotel Ibis. Em direção a São Raimundo Donato, Piauí. Vire à direita na rua Expedicionário Brasileiro. Continue em rua Expedicionário Brasileiro por 2 quilômetros. São 5 horas e 22 minutos. Hoje é sábado, 6 de abril de 2017. Estou aqui à beira da linha de trem na rua Expedicionário Brasileiros. Acabei de sair do hotel. Manhã chuvosa, sabadão. Fazer uma viagem até o Piauí, vou passar pelos estados de Sergipe, Bahia, Pernambuco. Aproximadamente 700 quilômetros. Aqui em Alagoas é comum a madrugada e amanhecer ser chuvoso. Na verdade não é chuva, é uma garoa. Se ficar lá na chuva, lá no relento, vai molhar, né? Óbvio, mas não,
Você não vê pingar água, é um sereno forte. Pode ser que tenha chovido, tô vendo água, bastante água aí na pista. Mas provavelmente não, que tá sujo a pista. Então não há vestígio de que ocorreu chuva. Esse clima, essa condição de chuva favorece muito o desenvolvimento de plantas. A lavoura para germinar, desenvolver, principalmente após a germinação, é excelente. Aqui eu estou chegando onde mora o tio Manuel, o tio Valdemar, aliás. E eu estou com fome. Em 200 metros, vire à esquerda na rua Tibúrcio Valeriano. Tibúrcio Valeriano. O que houve ali? Continue em rua Tibúrcio Valeriano por 1 quilômetro. Pouco antes da casa do tio, entrei à esquerda. Então, estou inicialmente fazendo o percurso Arapiraca, Canidé de São Francisco. Canidé de São Francisco, a cidade às margens do rio São Francisco, no estado de Sergipe.
metros, vire à esquerda na AR-220. Vire à esquerda na AR-220. L220 é uma rodovia estadual alagoana. Estou partindo de Arapiraca com destino a Canindé de São Francisco, Paulo Afonso, Água Branca, Cabrobló, Juazeiro do Norte, Juazeiro da Bahia, aliás, Petrolina, São Raimundo Donato, Picos, assim por diante. Povoado de Canaã, passando por Canaã, Alagoas. Aqui não tem radar, tem quebra-mola. Ou você passa devagar ou termina sua viagem aqui. Não quebra só a mola não, quebra o carro, quebra tudo. Saindo de Arapiraca, saindo do perímetro urbano de Arapiraca praticamente. Já vejo tudo verde, muito diferente do que estava 20 dias atrás. É outra coisa.
Estadual Alagoana. Arapiraca, Brasil. Manhã nublada, há um sereno durante o amanhecer. Não sei qual a previsão. Angélica, perímetro urbano, não precisa nem falar, né? Velocidade máxima permitida 40 km por hora. Senhoras lombada aí, que eu acho excelente a ideia. Aqui é um povoado com esse aí. Uma região de chácara, né? E casas espalhadas aqui pelos dois lados da via. Então aqui era pessoa, né? Lá do nosso pessoal é a Lagoa do Félix, aqui é a Lagoa da Angélica. Provavelmente ainda é aqui na região de Arapiraca, né? Grande Arapiraca. Horas 41 minutos, estamos filmando aí pelo menos 20 minutos e vamos continuar filmando por mais alguns minutos. Nesse vídeo,
gasolina aqui custa na média de R$3,40. Uma placa aqui indicando Craíbas a 11 quilômetros à direita. Arapiraca, Rio São Francisco. Serrote.
gente é uma fazenda só.
povoado. Não precisa falar, temos lombadas aí à frente, com certeza. Então temos que parar praticamente. Tem umas lombadinhas. Aqui é um posto de gasolina à esquerda, onde alguns caminhoneiros pernoitaram. E aqui tem um lugar para tomar café, hein? Ah, pelo menos um cafezinho aí. Tem que comer aos poucos. Quando é para engatar a quarta, eu engato legal, né? A partir de 5.000 Jaramataia. Jaramataia aqui, entrada de Jaramataia.